Bom dia aí. Esse motorista com essa carreta aí é na Elcio, trabalha pra mim. Quem sabe passar na ponte é na Elcio. Eu vou dar uma demonstração agora pra vocês como se passa aqui, devagar, isso, a linha. Quem sabe passar na ponte é na Elcio. Isso tem uma galera do lado de lá também que tá ajudando ele, viu? Ele é muito experiente, ele sabe passar nas pontes. E ele carrega essa madeira aí do Belém pra no interior de São Paulo. Ele é muito experiente, ele sabe passar nas pontes. Na Elcio. Quem sabe passar na ponte é na Elcio. Faz parte aí do agrupamento GRA. Bom dia. Vai. Isso, vai. A Elcio é top, né? Elcio é top. Quem sabe passar na ponte é na Elcio. Vai. Isso, Elcio. Vai. Isso, Elcio. Vai. Devagar, isso. A linha. Puta que pariu! Meu Deus. Caralho, tô fudido. Olha que regaço que fez. Puta que pariu! O que você fez com o meu caminhão, né, Elcio? Acabou o freio, eu vim segurando ele. Puta que pariu! Caralho, tô fudido.